Zöld Petre ana, nagyon jó. Aí, nosso grande amigo Carlos Mano Petrel. Aí o sol joga lá em cima, dou uma volta, praticamente 1h30. E aí eu economizo bateria, eu vou 10 minutos por aí. É isso aí. Treinando o dedo. Mas isso aqui não está muito controlado. CG tá bom, né? Parece que ele tá com estabilizador. É. Olha lá. Não é nada. Pouso aí do Carlos com o Petrel. Baixando a altura. O bichinho anda. Agora vai. Show, manteiguinha. Como ele fala, retrimando. Retrimando. É isso aí. Saúde, meu amigo. Valeu. A gente está falando para a esquerda. Puxa para a esquerda. Depois que você bota ângulo para a direita. O óculos aqui no meu. Você pode ficar pertinho. Você foi mesmo? Não, você foi mesmo. É muito motor para fazer esse ângulo de subir. Pode pegar agora? Vai perder a velocidade agora. Tem que deixar ele descer e aí você vai corrigindo. Bem levezinho. Isso, assim, nessa atitude aí. Perfeito. Eu ia. Virou. Thank you.
Valeu, gente. Até a próxima.